Esta é uma sessão rápida de hipnose que tem o objetivo de prover apoio emocional para te ajudar em seu processo de emagrecimento definitivo. Você pode ouvir esta sessão quantas vezes desejar. Quanto mais vezes ouvir, mais poderoso será o resultado. Preferencialmente, ouça em um ambiente silencioso e privativo. E para um melhor aproveitamento, ouça com fones de ouvido. Com os olhos fechados, perceba a sua respiração. Você pode desligar-se de tudo o que não importa nesse momento. Sinta o ar que entra e que sai. Sinta a sua respiração cada vez mais tranquila. Cada vez mais relaxada. Uma respiração que se tornará imperceptível gradativamente. Inspirando, expirando. Apenas perceba, inspirando, expirando. Preparando-se para um relaxamento profundo, uma conexão profunda. Deixe-se levar para um relaxamento cada vez mais profundo. Uma hipnose cada vez mais profunda. Busque uma conexão com o seu corpo. Um relaxamento completo. O conforto de estar nesse lugar e poder relaxar. E poder relaxar profundamente. Apenas você. Isso é tudo o que importa. Permita-se, deixe-se levar um relaxamento profundo, profundo. O seu corpo deseja emagrecer. Você deseja emagrecer. Emagrecer rápido e natural. Já não faz mais sentido continuar com excessos. Você
deseja um corpo magro. Deseja um corpo em sintonia com a sua natureza. Em sintonia com a sua constituição física. Você quer ser magra e será magra rápido, a velocidade natural de um emagrecimento saudável. Corpo e mente. Rapidez e saúde. Você será preparada. Preparada para emagrecer. Uma mente magra. Um corpo magro, naturalmente magra, diferentes processos mentais serão ativados aí dentro, processos mentais que te ajudarão no emagrecimento. Emagrecer se tornará algo natural, dia após dia, emagrecendo, dia após dia, mais magra, mais magra, dia após dia. O seu corpo se moldando, reduzindo medidas, eliminando excessos. Porque você não precisa de nenhum excesso. E que bom. Que bom que você pode emagrecer rápido e saudável. Você pode. Claro que pode. Muito bom. Muito bom. Cada sugestão hipnótica ficará armazenada em sua mente e continuará ativa em níveis inconscientes. A cada dia estará mais próxima de um emagrecimento definitivo e a sua mente continuará trabalhando aí dentro. Dia após dia, de forma cada vez mais profunda e eficiente. Se desejar, poderá retornar do relaxamento, ou se preferir, poderá manter-se relaxando um pouco mais, e até mesmo dormir, se desejar. Tome o seu tempo, sinta-se tranquila e relaxada. Tome o seu tempo. Isso. Muito bom. Muito
Paulo.